para ela ir para make, eu vou dar. Pronto, estamos no YouTube também. Opa! Bora lá pro YouTube, gente. Deixa eu arrumar vocês o Face do Insta, porque a dona Sônia fica na frente, né? Eu sei. Oi, Dada. Amém, Emília, obrigada. Podem mandando mais perguntinhas, tá, gente? Então, separei aqui a parte do topo, um quadrante do pontinho mais alto da sobrancelha de um lado, pontinho mais alto de um lado, pontinho mais alto do outro, para separar esse quadrante. Podem mandando perguntinhas quem tiver, tá? Vamos fazer enrolamento de cacho fitado com modelador de 25, mãe. Isso, de 25 hoje, porque eu preciso de um cacho mais fechado. Não é um cacho natural. Se fosse um cacho natural, eu usava um modelador de 32. Vou reservar essa parte. Estou usando um clipe de metal. Quem não tiver, usa um grampo grande. Vou separar aqui de orelha a orelha também. Quando a gente trabalha com divisões já bonitinha, a divisão da cabeça é importante pro penteado e a finalização dele, tá, gente? Para a limpeza. Ah, isso aí, como que eu vou buscar a limpeza? A primeira coisa é trabalhar a parte de preparação, depois a parte de divisão, que também já entra na preparação. Fabi, melhorou, Fabi? Agora eu dividi de orelha a orelha, separei a parte do quadrante. E agora eu vou separar aqui mechinhas para a gente trabalhar o enrolamento. Quando você gosta de usar o modelador de 19? Quando o cabelo é pesado, reto demais, comprido demais, longo demais, fino demais também. E para alguns estilos de penteados, eu gosto de usar. Uma hora eu vou fazer a preparação com o 19 aqui para cachear mesmo, para dar bastante volume. Vou fazer uma live para vocês. Modelador de 19. Ou para cabelos cacheados, que quer definir mais naturalmente, também a gente usa. Tá bom aí? Tá dando pra ver? Não, perfeito. Então, aqui para a gente modelar, a gente pode usar texturizador líquido da Keune ou Shine Define também, que é um texturizador com proteção térmica. Oi, Freitas, querida, ela se inscreveu no curso ontem, já está lá no perfil, hoje às 14 horas tem live privada, tá, gente? No Penteador Pro. Isso. Quem tem aquele silhuete spray líquido, da silhuete preto, também pode usar. Ou pode se usar um spray forte, para quem não tem Deixa eu ver com ele paradinho aí. Nenhum dos outros produtos que eu passei. Certo? Quando a gente vai trabalhar com produto, a gente borrifa no fio, ó, mas sem molhar. Sem molhar. Esse é o da Sebastian, né, mãe? Isso. Eu vou usar o da Sebastian, no meio do caminho eu troco, uso o spray. Como adquirir os produtos da Keune Grazi? Se for a cera em spray, a gente tem para venda, é só chamar no WhatsApp, tá? E a cera chegou, gente. De que eu não vivo sem a cera. Isso. Salt Mist da Keune, pode? Mari, o Salt Mist é para a escova, tá? O spray líquido da Keune pode nessa hora. Nossa, nem liguei o modelador, gente. Pode fazer com modelador de 25? Vai ser usado de 25 mesmo. Isso mesmo. Isso daqui, ó. Da Taife Curves. Tô pedindo pra você falar mais alto aqui no Insta. Ok.
Da Taif, tá, o modelador? Então, produto sem textura, né? O cabelo sem textura. Para fazer esse tipo de penteado, é quando você vai subir e montar um coque, muitas vezes não tem estrutura, o cacho vai embora, aí você não tem a finalização de textura, de finalização de penteado. Porque esse tipo de penteado, igual eu mostrei da foto para vocês, ele tem que ter uma definição de cacho para no final você trabalhar o volume dele. Podem mandar suas perguntas, que eu já repasso para a Sônia. Então, a mecha vai entrar aqui aberta, uma mecha fitada, não é uma mecha torcida. Estão gostando muito de você de vermelho. Parece vermelho, gente, mas é meio rosa, né, mãe? É um rosa. Comprei esse modelador da Taif, vi você usando e gostei da indicação. Olha, é top, rapidinho faz os cachos. Isso aí, arrasou. Arrasou. Quando for usar, marca a Sônia lá nos seus stories pra gente poder repostar. E marca a Taif também sempre que usarem produtos da Taif, gente. Isso, gente. Pra quem não sabe, eu sou embaixadora oficial agora da Taif. Eu e mais um time aí de penteadores. E profissionais também. E profissionais também. Porque não tem só penteadores aí. Estão perguntando se pode usar o 48 horas da Charme. Ju, vamos fazer testes com esse spray e logo trazemos um feedback para vocês, tá bom? Isso mesmo. Comprei hoje de 72 horas. Vamos ver se funciona. Mas eu já usei Charme, gente. Esse texturizador é a mesma coisa que o fluido da Eudora? Sim, ele é parecido, só que o da Eudora é mais forte. Cuidado só para não pesar muito o cacho de vocês, porque às vezes se vocês vão fazer, vai ficar tão forte que na hora de soltar cai, porque o produto é muito forte, né? Ele é muito forte. Pesado. Eu gosto muito dele para escova da Eudora. Gente, eu tô demorando aqui um pouquinho porque o modelador tá esquentando. Pessoal do Face, comentei agora o Whats, quem quiser produto, curso, só chamar nesse número, tá bom? Tem o volumizador da X-Spray, posso usar para escovar e depois passar chapa frizz? Tem, desculpa. Volumizador da X, aquele roxo. Ele é para escova, né? Vai escovar? Posso escovar ele e depois passar a chapa frizz? Pode, mas manda foto aí para mim ver esse produto, porque de repente não é o mesmo que eu tô pensando. É, tá? Aquele produto roxo. É um spray? É aquele spray roxo. Aquele spray roxo a gente usa mais para desfiar o fio. Para moicano, né? Pra que moicano. Eu saiba, o volumizador da Xi é esse roxo. Se for outro aí, manda foto, tá? Agora, se for texturizador, eu usei muito aquele... Ah, não vou lembrar. Volume Buster da Xi. Aquele é para escova. Quem achar, pode escovar, que ele dá uma textura maravilhosa. Modelador de 25. Quem tiver mais perguntinha, é só mandar. Adriana, se for o spray roxo da tampinha branca, usa para desfiar a moicano no lugar da cera, né? No lugar da cera em pó. Isso mesmo. Eu uso ele para isso. Eu não uso ele para escovar, não. Por isso que eu tava pensando. O curso presencial temos em São Paulo esse ano, Rio de Janeiro, Goiânia, BH, Campinas, tá? E temos o online também, todos os dias aí no celular, no computador, onde você tiver acesso, tá bom? Isso mesmo. Hoje às 14 horas tem uma live privada lá com o Penteador Pro, que é exatamente... Tô fazendo essa preparação para esse coque. Que é um coque de noiva, que quando a Sônia fez essa noiva, só postavam essa nos Instagrams de noiva, nos perfis, ela arrasou, já que foi uma noiva... que fez muito sucesso. Ela é blogueira, gente. Ela é a Jaque, a Suelen também, todas as noivas aí estão fazendo muito sucesso. Verdade. Ju, vem pro Penteador Pro, Ju. Se bem que os presenciais já voltaram, tá bom? Ela mostrou a cera e outro produto que vai usar. É o fixador? A cera e outro produto,
Não, aquele ali foi um. É um texturizador, mas é de proteção térmica que você pode usar antes da chapa, antes da escova, antes de modelar o cabelo. O que você usou de produtos antes de fazer a chapinha frisadora? Mara, foi só o Fluidifix para escovar uma fixação aí, uma textura na raiz da cacau. Isso mesmo. Agora eu estou fazendo enrolamento. Se não tiver de 25, qual eu uso? Vai. Se usar o de 19, é melhor usar o 19 do que o de 32. 32, principalmente para cabelo liso, não fica na hora que você monta. Se não, ou é melhor fazer com a chapa, se não tiver o de 25. É, tiver a chapa melhor, mas se tiver só o modelador de 19, usa ele. O de 32, melhor não, né? Não, porque você vai soltar com o cabelo fino, você não vai conseguir montar o penteado. Eu digo pra esse penteado, tá, gente, específico aí. Mas de repente você faz e dá certo, gente. Tenta, faz o teste. Tudo para o mesmo lado, mãe? Não, as laterais para dentro, se encontrando. Mas assim, nesse coque a gente vai soltar e vai montar. Então eu posso fazer tudo pro mesmo lado. Nada de defrisante aqui, gente. A gente nem tem esse produto na nossa mala. Nada de defrisante, né, mãe? Não, não. Eu estou usando esse da Tige, ele controla o frizz. Control Freak, né? Isso tem mesmo, um. Mas ele tem controle. Uma textura, ele não dá emoliência ao fio. Para quem quiser informação de curso presencial, é só chamar no WhatsApp. O curso online, link na bio. Hoje, às 14 horas, temos penteado lá, aula ao vivo. Lembrando que o nosso curso online são mais de 50 videoaulas, mais de 12 lives, mentoria com a Sônia, tem certificado, acesso de 36 meses e R$397 o valor dele, tá? Pode ser parcelado em até 12 vezes e pode usar também dois cartões para parcelar o valor do curso, tá bom? Isso mesmo, gente. Quanto tempo mais ou menos no modelador, mãe? Uns 10 segundos. Aí depende muito da quantidade de fio que você tem na mecha. E a textura do fio também. Mãe, a Cleia perguntou, Sônia, achei o texturizador da Trans muito caro. Tem outro mais barato que posso substituir? Cleia, se for com a finalidade de escova, qualquer mousse aí com fixação, vai testando para ver qual marca você se apega mais, que você gosta mais. Tem muitos mousses aí de 20, 30 reais que você pode usar aí para dar volume e fixação na escova. Tem o fluido da Eudora também. É que o pessoal tá comentando que ele tá saindo de linha e não tá achando mais, né? É, em pós-cera também não é porque é sair, né, de linha da Eudora. Então, aí tem a opção de mousses e tem também, se for o caso de enrolamento, aí você pode usar um spray mesmo, né, mãe? Alguma outra, algum Sim. outro produto, um spray de fixação. Isso mesmo, Adriana, esse mesmo você usa para moicanos, tá bom? No lugar do pozinho. Já temos curso presencial, é só chamar no Whats. Alguém sabe qual é esse spray azul? É o Shine Define da Sebastian. Isso, ele é um texturizador com proteção térmica e ele é um texturizador maravilhoso, gente. Quando eu prender os cachos, qual a posição do grampo? Grampinho reto na raiz. Tem que ficar para cima ou para baixo a parte lisa. Aí tem profissional que usa de um lado, usa do outro, os dois dão certo. Você tem que ver o que você vai se adaptar, o que você vai achar melhor para você. Eu gosto de colocar o retinho para a cabeça, a parte lisa do grampo para a cabeça, por pôr o cabeludo. Não precisa trabalhar essas mechas aqui no modelador desde a raiz, não. Porque a raiz, eu preciso deixar ela livre de movimentos de textura, de modelagem, para trabalhar o coque, para subir, às vezes eu quero uma marcação na lateral do contorno da cabeça. Então, evitem fazer o modelador desde a raiz.
Deixa aí uns 3, 4 dedos. Aí o pessoal do Facebook, a Luana comentou, quem estiver achando o som baixo no YouTube está ótimo. Então vamos lá pro YouTube, é penteado Sônia Lopes do canal, tá bom? Olha que tudo, o YouTube tá bombando. Já eu respondo o WhatsApp também, tem bastante perguntinha. O nome do spray azul ela já passou. Tô usando o grampo número 5 aqui na hora de fazer o enrolamento. Então, olha, eu passo a mão, não precisa ficar com medo de desfazer o cacho. Pego o dedinho indicadores, ó, e subo. E subo. Nessa hora eu vou fechando o dedinho também aqui como se fosse uma pinça. Pro rolinho não abrir muito. Não escapar, né? Mãe, qual a medida do Babyliss? 25. Tem alguma forma correta de fazer a divisão das mechas? Não. Só procura fazer uma linha reta, né? Isso, uma linha horizontal, né? Não zigue-zague, no caso desse aqui não, porque senão depois... não precisa, vocês vão fazer um coque, então tem que ser mais prático. E a modelo tem progressiva, tá bom? Isso mesmo. Está com pomadinha na mão? Nessa hora não é necessário, né? Não precisa, nem pode, tá, gente? Somente quando for soltar, né, mãe? Isso, senão a gente frita o fio do cabelo. No curso Pro, tem indicação de produtos para reparação? Sheila, tem sim. E esse segunda-feira eu fiz uma sequência de history, gente, com todos os produtos de preparação que a Sônia usa. Vocês viram? Eu vou deixar depois um destaque salvo aí para todo mundo ver, tá bom? No Instagram. E também vai lá para o Penteador Pro. Oi, Regina. Eu gosto de abrir e fechar o modelador buscando a pontinha do... Exatamente. Pra quem tem dúvida de limpeza, gente, tudo conta, né, mã? Tudo. Desde o movimento, o produto, pega o pente, alinha o fio antes de colocar um aparelho, principalmente quando você colocou o produto na mecha. Então, tem que ter uma sequência. O pente não pode sair da mão, você sempre pensar na limpeza do fio. Mas nessa hora não usa cera, tá? Eu tô demandando um pouquinho a mais aqui, porque eu coloquei bastante cabelinho na mecha. Modelador de 25 da Taif, gente. Alguns cachos podem ser diferenciados? Não entendi, Cláudia. Tem vários formatos de cacho, estilos de cachos, vários. Eu vou fazer uma live mostrando um, tá? Só se for a diferenciação agora no enrolamento, não tem. Não. Não tem essa... Agora, se necessidade. For diferença de aparelho, tem sim. Quando o aparelho é maior, o cacho sai mais aberto. Quando o aparelho é menor, o cacho sai mais fechado. Podem mandando mais perguntinhas. Que eu vou passar todos para a Sônia. Eu amo seu trabalho, parabéns. Obrigada. Obrigada, meu bem. Sônia, você já usou ou conhece o spray com efeito grampo? Ah, já ouvi falar. Já vi alguma coisa em algum tutorial. Mas nunca usamos, né, mãe? Nunca usei. Se for estilo grampo, é perdendo bastante cola. Bastante cola, tipo um laqueiro. No curso online, quais técnicas que ela passa? Márcia, temos mais de 50 videoaulas e mais de 12 lives. Então, assim, são muitas técnicas, tá? Muito. Já tivemos o primeiro módulo e agora estamos trabalhando o módulo de noivas. Dia 29 é a última aula do módulo de noivas, tá? Então, quem quiser se inscrever, pode se inscrever. Quem for se inscrever depois também tem acesso a tudo que já foi, tá? E o próximo módulo é um volume russo. Volume russo, gente. Comecei o curso e estou amando. Cristiana, arrasou. Já tá no perfil? Se não tiver no perfil, me chama no WhatsApp pra eu te colocar lá, que hoje às 14 horas tem aula ao vivo. Qual produto você está usando, mãe? Tô perguntando muito. Fluidifix, não, Shine Define. Põe mais pra cá, por favor. Isso, Shine Define da Sebastian. Aí, ó, ele que acabou de comentar. Shine Define, amo, o melhor fixador da vida. Eu também amo. A Jo comentou, tem uma cliente que ela não gosta de colocar spray de fixação nos cachos. O que preciso fazer para esses cachos durarem? Ou sem spray de fixação não tem como durar os cachos? Usa texturizador.
Ou vai ver, ela tem algum tipo de trauma com algum cacho que já foi feito nela, que ficou com muito aspecto de durinho. Faz a técnica certa, fala assim: olha, eu vou te mostrar nesse cacho a minha técnica com produto, tá bom? E aí você vai lá e arrasa no cacho dela, não deixa durinho. Passa produto na quantidade certa, né, mãe? Isso, na hora de soltar, solta na técnica da fitagem, que ela vai amar, vai dar leveza ao cacho. Se não sabe qual é a técnica da fitagem, a gente tem vários tutoriais aí para vocês, certo? Toda a preparação podemos fazemos um enroladinho no cabelo ou é para um penteado específico? A Sheila perguntou, mãe. É, um penteado específico. Um não, vários, né? Vários, né? Não é só para esse, é para vários. Então, não é todos, não, tá, amiga? Cada penteado precisa de uma preparação, né? Isso mesmo. Por isso que você precisa ser expert em todas as preparações. Isso aí. E olhar e saber fazer a leitura do penteado e saber qual preparação você vai fazer para aquele penteado que ela te pediu. Para dar certo no final, você não se estressar, nem sua cliente, certo? Principalmente a noiva no teste, no PowerPoint. Mais perguntas? Tem, deixa eu ver aqui. Oi, Rô, querida. Frisou a raiz? Frisou sim. Tá no perfil privado? Quem não tá no perfil privado, fala pra gente poder pular. Hoje às 14 tem live, tá? Tem A lá. aula será no Insta privado. Isso aí. O pessoal do YouTube tem alguma pergunta? Só um minutinho. Poderia estar usando o Fluidfix da Trans? Sim. Shine Define. Joana, você encontra no Beleza na Web tem, tá bom? Fluidfix da Trans, ele é um pouquinho mais pesado, é mais forte que esse daqui, tá? Às vezes eu já ouvi, eu não uso muito ele para enrolamento, eu uso mais para cabelos soltos, quando eu vou trabalhar uma base solta, mas para e ondas, tá? Para cacho eu não uso muito, porque eu acho que ele pesa um pouquinho na hora que você solta, então só cuidado com isso. Não passa muito. Sim, Ana, ela passou a chapa frizz para dar o efeito de frisado no fio, tá bom? Rosanilde, querida, obrigada. Mas não é só para olhar o frizz no fio que eu fiz, é para dar textura e volume ao pentear. Exatamente. Qual que vai ser lá no penteador Pro, Rafa? Aí hoje às 19 temos outra live aqui também, mas a gente ainda não sabe o penteado, né, mãe? Não, E não vamos vai. ter palavrinhas, lançamento das palavrinhas para o próximo sorteio que vai ser, gente, show demais, tá? Para quem gosta de enrolar os cabelos das noivinhas, para os penteados com textura, com volume, essa é a técnica. Cris, manda lá o perfil no grupo, me marca lá, põe algum Caroline, alguma coisa assim pra eu achar você, que eu vou te adicionar no perfil, ou manda no privado mesmo, tá? Isso mesmo. Gente, quem não está no penteador Pro, se inscreva, dá tempo de pegar ainda a live das 14 hoje. Mas se não pegar a live, ela vai ficar salva se for comprar outro momento aí É, semana que vem, na depois. próxima, tá tudo salvo, tá bom? Manda no privado lá o seu perfil. Quem tá no penteador Pro, tá bom? O perfil privado é só para quem está no penteador Pro. Que grampo você usa? Porque tem uns que torcem. A Radassa perguntou, mãe. Torce mesmo, nem abre às vezes. Eu gosto de usar o teimoso. Ou é aquele blaster lá também, tá? Eu acho que ultimamente mais o blaster. É que tem o teimoso, tem o teimosão, né? Como tirar a mania de abrir o grampo com o dente? Manda dicas. Ah, abre no dedinho, na pulseira, no anel, no relógio. É, eu tô sempre com o relógio quando eu vou fazer penteada. Eu abro na pulseira do relógio.
Para frisar, precisa escovar antes? Depende do fio, né, mãe? Depende do fio, da curvatura, mas se for um cabelo retinho, não precisa, vai direto frisar. A chapa Vulcan faz cachos de alisa também? Isso mesmo. Pessoal que tá achando o som baixo no Face, vai lá pro perfil do YouTube, Penteado Sônia Lopes, tá? É, lá o som tá melhor. Né, pessoal do canal do YouTube? Ver as perguntinhas. Por que frisar antes dos cachos? Para dar textura e volume no penteado. Quanto tempo deixa enrolado, mãe? É o tempo de ir para maquiagem, voltar. Mas uma dica, gente: quanto mais tempo ficar um cabelo fino, um cabelo progressivado, um cabelo liso demais, longo demais, pesado demais, é melhor, mas tem mais durabilidade pro cacho. Então pode enrolar de manhã e soltar à tarde, que ajuda também. Agora, se o cabelo tem muita textura, ou é um cabelo afro, quimicamente tratado, cuidado com o tempo de enrolamento, viu? Porque fica muito enrolado nessa pele. Arrasou, Viviane. Mãe. Cacheado. Olá. Para prender os cachos, coloca pomada? Não, nada. Como faz para participar do privado? Rosane, tem que estar no curso Penteador Pro. Você tá no curso? Se tiver, me chama lá no WhatsApp que eu te coloco no perfil. Se não tiver no curso, se quiser se inscrever, link na bio, tá bom? Link na bio do Instagram para se inscrever no curso do Penteador Pro, que é curso online. Quando faz os rolinhos e vai para maquiagem, encosta a cabeça e amassa, o que fazer? Tenta pedir para não encostar muito a cabeça, porque amassou não tem outro jeito, né? Às vezes a gente esconde um por baixo do outro, na hora de soltar, mas evitar encostar muito a cabeça, descansar a cabeça. Márcia, 25, ou 1 polegada, né? Isso mesmo. Para que serve a chapa de frisar? Para dar textura e volume no cabelo. Obrigada, Márcia, querida. Oi, Nataline. Qual produto você está aplicando no cabelo, mãe? Shine Define da Sebastia. Texturizador com proteção térmica e textura forte. Quem estiver achando baixo aqui no Face, vai lá no YouTube que tá ótimo, tá? Eu preciso dele de um aspecto mesmo de cacho pro coque, para finalização do coque. Mas eu poderia estar enrolando também com dois dedinhos na raiz, ó, e trazendo tudo para a raiz quando eu quero que ele me mostre ou que ele fique com uma finalização mais em ondas na hora de soltar. O Taif Curves que ela tá usando, ele tem a haste normal, tá bom? Não é o da haste alongada, não, tá? A haste alongada é o Fox. E a Sônia vai abrindo ele, tá bom? Esse módulo 2 de noiva, quem comprar hoje o módulo 1 terá acesso também? Sheila, você não compra o curso por módulos, tá? O curso, ele é postado por módulos, mas você se inscrever no curso, você tem acesso a todos os módulos que já foram postados e todos os que serão também, tá bom? Isso mesmo. 397 é o valor completo do curso. Estão pedindo para ver sua caixinha, depois você mostra, mãe? Mostro. Oi, Rita. Minha caixa cresceu, gente. Pois é. Alongada.
podem mandar suas perguntinhas. Vamos finalizar, soltar, né, os cachos lá na live do Penteador Pro, hoje às 14 horas. Então, quem for treinar junto, já faz a fitagem. Tem live lá de fitagem também, salva no Penteador Pro. Mas não na solta. Plataforma, não solta, só enrola, tá? Vai lá, Marília. Oi, Léo. Sim, R$397. Aí, como você é de outro país, aí quando você entra no site, ele já atualiza para sua moeda, tá bom? Oi, Fátima. Então, aqui a mecha entra como fita mesmo, abertinha, né, mãe, no modelador? Isso mesmo. Não tem ondas, tá? O que usar quando não se tem a prancha de frisar, mãe? Usar produtos de textura na hora da escova. Pode ser mousse, pode ser um texturizador em fluido. Dessa forma, a gente vai construir o nosso enrolamento, gente. Sônia, eu tenho um texturizador da Shein. O que você acha dele? Qual que é o texturizador da Shein? O Nude Buster? Maravilhoso esse colete. Não, qualquer produto da Shein. Qual para uso para dar volume no topo e na frente? Pode ser o da Keone, né, mãe? Lorena, depende como tiver a cotação do dia, tá bom? Vê lá no site que você vai ver direitinho aí qual o valor que vai estar na sua moeda. Sônia escovou, pranchou e agora modelador, pranchou com a chapa fria, gente, não foi com chapa lisa não, tá bom? Só pra deixar claro aqui, tá? Isso, e usei a escova, não foi a escova, foi mais pra dar volume na raiz. Textura na raiz, né, com produto. O cabelo dela é muito liso, gente. O curso tem certificado porque vou exibi-lo como um troféu, tem sim. Adoro! Tem certificado sim, tá bom? Lembrando que o acesso do curso são de 36 meses, tá? É, o curso é de um ano, mas... É, vai ser todo postado no primeiro ano, mas o acesso é de 36 meses. Isso, mas ele acabou de ser lançado, gente. Tem muito conteúdo já e vai ter muito mais. Vai ter mais que 50 videoaulas, mais que 12 lives. E... duas apostilas, fora... Tem muito mais apostilas, porque bom, muitas outras vão entrar ainda, tá bom? No momento tem duas e o e-book de produtos, mas logo todo módulo tem e-book novo. Como é muito, mas muito conteúdo, eu não quis colocar tudo de uma vez. E para não ficar tão defasada as técnicas e para vocês conseguirem acompanhar, porque ninguém consegue fazer, treinar 50, mais 50 videoaulas aí em um mês, vamos se dizer assim. Então, eu estou colocando aos poucos e penteados novos sempre. Esse contato sempre da gente aqui é muito bom. O certificado vai ficar disponível depois que terminarmos de postar todo o curso, tá bom? Onde comprar o prendedor de grampos? Tem na Beleza na Web. O site, Lia, tem na bio do Instagram da Sônia, tá? Eu vou deixar nos comentários aqui da live. Quando a live acabar, eu posto, tá? Nossa, tá muito rolinho, gente. Uma florinha aqui. Vai dar muito volume. Quando tem muito rolinho, quer dizer que vai dar muito volume. Quando a gente trabalha a linha na horizontal, da tirada da mecha, também dá muito.
Então, eu fico tranquila na hora de montar meu penteado, porque eu não vou sofrer com volume, gente. Aqui, ó, desde a preparação, eu já estou vendo que eu vou ter volume para o meu penteado. Na verdade, sobra volume. Oi, Ana querida. Texturizador mais em conta pode ser um mousse, né, mãe? Se for para escova, né? Pode ser um mousse. Tem uma cliente que pediu para usar cachos no começo da festa e depois um semi-preso no final, aproveitando os cachos. Tem alguma dica? Preso. Não, é só os cachos no começo e depois põe um semi-preso. Tem alguma dica? Fazer o cacho bem modelado mesmo, não faz ondas, porque a onda se perde o movimento. E trabalhar essa base do cacho, mais solto, e depois faz um semi-preso, aproveitando o cacho que ficou. Só que ele vai, como ela vai no começo da festa, tá com um solto, mais solto, só ter cuidado para não, né? Não deixar ele muito natural, mais cacheado possível. Tereza, já tem no destaque chamado Taife aqui no perfil, tá bom? Foto do modelador. Sônia, para atendimento, quando for um cabelo semi-preso, você faz o cacho antes e deixa enrolado, como está fazendo agora? Isso é o tempo de pôr maquiagem muitas vezes e depois a gente montar. Como é um cabelo preso, eu não preciso preocupar muito na duração do cacho. Se ele fosse um semi-preso, aí às vezes eu gosto de enrolar e deixar umas 2 horas no enrolamento para fixar bem a forma do cacho. Trabalhar sempre a pontinha também, gente, no modelador. Porque a pontinha vai ser a finalização do nosso coque. Se ela tiver espigada, torta, amassada, é isso que vocês vão ter de finalização aí do penteado. Quem ganhou as bonecas? Rô, fizemos live no dia, foram 7 meninas. Foi a Ana, foi a Juliane, foi a Luciane. Foi a Érica. O restante eu não vou lembrar de cabeça. A Érica é sortuda, ela já ganhou 2 vezes no sorteio nosso. Verdade. Mas ela comenta muito, gente. Comenta muito, Comentem bastante também. Oi, Paulinho. muito, muito. Não que, né? Às vezes você comentou também bastante, bastante, mas é assim, foi a sorte dela, né? Mas como, não desistam. Oh, Sempre a só Ana vai. comentou, eu ganhei, arrasou, Ana. Adoro. Só vai ganhar quem comentar. Então, sempre comenta. Igual a Mega Sena. Se Olha lá, mãe, ganha. o Hot Volumizer da Keune, qual momento eu uso? Na hora da escova no cabelo úmido. Como um mousse mesmo, né? Isso. Ele é um mousse. Ele sai uma espuminha. Gente, vocês. Quem não ganhou o sorteio da boneca, das bonecas, e quem ganhou também, logo vai ter outro sorteio. Vai ter uns bons Não sorteios. percam as palavrinhas Isso. das lives agora, tá bom? De hoje, amanhã e sábado. Não Não posso falar percam. muito do sorteio, mas à noite vocês fiquem antenados. Eu vou falar o A gente podia que é. colocar dois prêmios nesse, né? O que você acha? Ah, nós chegamos a 600 no Instagram. 600 mil. Olha que tudo, gente. Vocês são demais. Então Minha cama tá dormindo aqui. Adoro. a gente podia colocar dois prêmios nesse É, sorteio, quem né? sabe, né, gente?
Vocês são demais. Gente, demora mais a parte de trás, porque tem mais cabelo, depois é rapidinho com os laterais. Os cachos são feitos no mesmo sentido? Não, aqui eu tô fazendo dois e dois se encontrando. Mas eu poderia fazer todos no mesmo sentido, tá, gente? Aqui tem profissional que tem muita dificuldade em trabalhar algum lado aí pela posição da mão. Então eu gosto de fazer se encontrando, mas eu poderia fazer pro lado só. É um cabelo preso, então vai ficar direcionado, né, pro lado errado. Então, gente, fiquem de olho no, nessas lives que vamos ter agora, nas palavrinhas. É, vai ser show, tá bom? É, né, só uma palavra, né? Tem que pegar várias palavrinhas. Arrasou, Lona. Dê like aqui no vídeo do Insta. Semana que vem, será que temos maratona? Ai, meu Deus. Vamos pensar, se vocês quiserem, é lógico, a gente faz a maratona. É verdade. Regiane vai ser lá no Instagram. Consegue durabilidade nos cachos sem usar chapa? Consegue? Durabilidade nos cachos sem a chapa. Sim, eu vou usar no modelador. Se eu fosse soltar também, ia ter uma durabilidade. Porque eu estou usando texturizador, estou usando enrolamento. Então, são técnicas que me dão durabilidade no meu cacho. Por que não assistir essas lives antes? Estúdio Preciosa Hair. Ativem as notificações, gente, para não perder nenhuma live. Isso mesmo. Aqui é sempre aula, né? Nunca é live rapidinha. Não. Então já se acostume, quem tá chegando agora. Nada de rapidinho, é aula, eu gosto de falar. É aula mesmo, a gente gosta de falar. Passo a passo, de tirar dúvidas. Tá, que se for pra abrir o negócio aí correndo, a gente nem abre. Não. Já abre com calma, tá? Muito trabalho pra sair correndo. Qual a palavrinha, gente? 19 horas. Vocês vão ver uma primeira palavra, tá? Agora vocês voltem aqui para acompanhar a outra live aberta. Didi, estamos te esperando no curso, meu bem. Isso aí. É realmente um aulão, a Eliana comentou. Arrasou, Eliana. Quem não tiver texturizador, usa o que no local? No lugar. No lugar? Usa spray. Spray de fixação. Longe, pouco, com cuidado, né, mãe? Isso mesmo, não molha a mecha. Sigam a técnica da Sônia. É, pra dar tudo certo no final. Eu ia falar, ah, deu errado, porque não fez certinho. Molhou o cabelo, aí foi com a chapa, o modelador. É viciante, Gabi. Ai, adoro. 25 milímetros, gente. Claro que eu falei, Liana. Esses rolinhos são tão perfeitos. Eu também gosto dos rolinhos, gente. Desde criança eu gosto dos rolinhos. Então, hoje às 14, live privada no Penteador Pro. Oi, Carol, minha mensagem no WhatsApp. Assim que acabar a live, eu já vou começar a responder o WhatsApp no meu almoço. Ela vai almoçando no celular. O celular faz parte, né, gente? Faz é parte. A vida. Vocês querem a resposta. Então, Sônia, qual produto uso na hora da escova para dar textura? Igual produto na hora do modelador? Para escova pode ser um mousse ou um fluido para texturizar durante a escova. E na hora do modelador também um texturizador, né, para modelador, né, mãe? Isso, não vai passar mousse na hora de fazer a... Você pode um modelador. Passar antes. Sônia, não tenho texturizador, meu cabelo é fino demais. Aí você deixa o cabelo úmido e passa um pouquinho do comprimento. Não passa muito mousse não, gente. Aí já busca uma textura, você não vai ter o texturizador. Ai, Sônia, mas eu tenho medo de pesar com mousse, porque pesa, viu, gente? O cacho pesa com mousse. A Tayane perguntou. Usa o spray, deixa eu só finalizar. Tem um vídeo no YouTube de uma menina que vai usar o modelador e cai a mecha na mão. Isso pode acontecer se usar o fixador e molhar a mecha? Sim. Sim, porque é muito tempo também de você ficar lá com o modelador para esperar secar a mecha. E no outro, o produto não foi feito para isso, né? Não. Então, nenhum produto foi feito para isso, na verdade, tá, gente? Mesmo se tiver lá escrito
Fluido para modelador com proteção térmica. O produto ter a proteção térmica é uma coisa. Você encharcar a mecha e tacar o modelador lá quente em cima é outra coisa, tá bom? Não molha a mecha do cabelo com produto nenhum. Isso mesmo. Gente, esse fio aqui é uma queratina, aqui, né? É uma proteína, um fio do cabelo. É uma fibra morta, depois que ela saiu de dentro do bulbo capilar. Assim, é uma fibra A morta. raiz tem vida, né? O fio, o Só a raiz tem comprimento, vida, não. né? Então, leva nutrientes, o nosso sangue leva nutrientes para o bulbo que está lá por dentro. Então, por isso que muitas vezes, quando a gente está com queda de cabelo, passou por algum procedimento, ou tá com algum estresse, a gente toma o remédio, né? Não, o cabeleireiro não indica remédio, não indica nada, gente, para cliente de medicação para tomar Quem faz via isso? É um oral. tricologista ou um dermatologista, tá São bom? os médicos que estudaram para isso. A gente não estuda para isso, a gente estuda para cuidar do fio aqui fora. Então, é uma fibra morta. Então, por isso que a gente também não pode molhar o cabelo todo para colocar um aparelho quente, certo? A gente cuida da cutícula com produtos. Aí também o médico muitas vezes não sabe como cuidar do cabelo, aí manda para o cabeleireiro para usar o produto certo, condicionador, né? A máscara A máscara, certinha. shampoo, eles até indicam fórmulas e tal, porque aí faz parte deles, né? Do Eles couro estudaram para cabeludo. isso. E outra coisa, gente, tem muito, eu já, assim, tem casos que a cliente vai com irritação no couro cabeludo. Tem várias doenças de couro cabeludo, para quem não sabe. Dá para chegar lá para fazer coloração? Não pode fazer coloração com irritação no couro cabeludo. Aquilo pode prejudicar mais ainda o que ela tem lá. Se for uma psoríase, se for, né, uma dermatite de contato. Então, não fazer. E o penteado é a mesma coisa. Vocês vão colocar pó, vocês vão desfiar, vocês vão passar produto, vão escovar. Imagina se ela tem lá já Uma uma alergia, doença, sei uma lá, alguma doença. coisa. Vai Você prejudicar, vai não tem pensar na hora espaço. assim, ai, mas eu vou perder esse dinheiro que entra agora nesse atendimento. Gente, é melhor perder agora do que acontecer uma coisa pior no cabelo dessa cliente. Ela for lá com um processinho pra cima de você, né? É igual a cliente quando chega com pediculose no salão. Para quem não sabe, é o famoso piolhinho, tá? Aí tem Exatamente. profissional que atende e tem profissional que não atende. Aí vai da pessoa mesmo. Mas, Sônia, qual que é o certo? Atender ou não? Depende, vai muito de você. Muito de você mesmo. Às vezes a gente não tem. Assim, a gente fica com receio de falar para cliente, ou se é uma daminha, uma criança, a gente fica com De receio. falar pra mãe, mas é bom avisar pra mãe. Vamos cuidar, né, gente? Vamos cuidar lá da pediculose Porque às aqui. vezes também é recente, nem viu também. Nem viu, nem foi. Assim, acontece muito isso em alguns salões, em algumas regiões, tá? Amo vocês, já fazem parte do meu dia. Fabi, obrigada, Ah, querida. gente, eu tô amando essas lives. Qual marca do texturizador é Sebastian, da Vela, tá? Gente, se a Sônia não é a mais top do Brasil, eu não sei quem é, viu? Quando eu fizer esse curso, sempre me certificar de levar comigo onde eu for. Ai, Arrasou, adoro. Didi. Tenha vários certificados, por favor, vários. Ai, arrasou, Gabi. Quem esteve lá na live da TAIF Pro Brasil, gente, obrigada pelo carinho. Se eu não respondi alguém lá, se ficou sem resposta, desculpa, porque foi uma loucura. Foi rapidinha, né? Então tem. É tudo rapidinho. Tudo muito rápido, né? Link para se inscrever no curso tá na bio do Instagram ou chama no WhatsApp que eu passo por lá, tá bom? Esse é o número que tá fixado aqui na tela, nos comentários. Vai, não sei se vai ficar salvo, fica de olho na live até acabar. É isso aí, galera. Nós estamos já quase acabando a parte do topo. Será sorteio de modelador também, gente? Será? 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 Gosto muito da sua técnica de penteado, parabéns, ótima profissional. Foi a Zani que comentou, mãe. Ai, que linda. Obrigada, Zani, pelo carinho. Falta só mais uma mechinha aqui do topo para a gente finalizar. Do topo não, é do topo na parte de trás. Então, para quem gosta de rolinho, de fazer a preparação de manhã, de soltar à tarde, a técnica é essa. Para você que está iniciando aí na profissão, na área de penteadora, na área de. Sônia,
olho que era aquele look em show, a Gilmaria comentou, mãe. Você viu, menina? Até a Joelma ia pedir emprestado aquele look, hein, gente? Sônia, eu quero saber se eu preciso fazer os rolinhos, se a cliente quiser cacho só nas pontas. Acho que é bom pra fazer, pra fixar, mas você faz um enrolamento só nas pontas, né, mãe? Passa o modelador ou a chapa só nas pontas. Isso. Pra fazer você a pode, modelagem, você né? Pode enrolar até a raiz, mas depois na hora de soltar, a raiz não fica enrolada não, porque você não foi com o modelador lá, né? Mas também se quiser, tô atrasada, não quero fazer enrolamento, gente, já fiz tutoriais aqui, soltando, já fazendo a fitagem e montando penteado na hora. Linda, obrigada, querida, obrigada mesmo. Modelador Taif, secador Taif, chapa Taif, tudo Taif, gente. Tudo Taif na nossa vida, gente. Vai ter lançamento aí de produto. Ah, o pessoal tá sempre falando que é sempre bom avisar pra não falar que pegou no salão. Também, né, gente? Imaginou? Usando o Bob's, ficaria o mesmo resultado, Márcia? O Bob's, ele tem... Ele dá um cacho mais natural, né, mãe? Mais natural, ele cria mais volume na raiz. Mais... Porque o enrolamento do Bob's, ele é um enrolamento diferente se você for usar a técnica do Bob's, né? Agora, se você não fizer um enrolamento com o modelador e não quiser usar o rolinho e sim o Bob's, dá certo, mãe? É, mas nunca vai ser o mesmo cacho. Mais definido, eu digo. São técnicas diferentes, né? Isso. Você tem que usar um bob muito miudinho. Quanto tempo fica o rolinho, mãe? Aqui o tempo de tomar maquiagem e voltar, ou enrola de manhã e a solta à tarde. Faz todas as preparações de manhã e solta à tarde. Ó, a Rose tá lá em Gramado. Ela falou que tá 5 graus. Ela tá em frente ao fogão assistindo a live. Que delícia esses 5 graus. Aqui não tá não. Aqui tá quanto? Aqui tá um pouquinho mais, mas não tá tão frio assim, não. O pessoal tá tendo a previsão de neve lá no sul, né? Vamos ver se vai nevar no sul. Gente, se enrolem aí nas cobertas. Se enrolem. Porque lá no sul, eu peguei em Curitiba num grau negativo, quase morri no aeroporto. De frio, gente. Foi me dando hipotermia, como é? Hipotermia. Então, ficando gelado. Mãe, a Cris perguntou, Sônia, qual dica você dá para quem está começando um curso próprio, melhor aprendizado? Ah, sempre ficar de olho nas dicas e sempre treinar, de preferência todos os dias. Vai acompanhando uma aula por dia da plataforma. Isso. Quando você tiver um tempo maior, abre alguma live, salva lá da plataforma também. Isso aí, vai elaborar um penteado. Olha antes, vai na boneca treina, se tiver a boneca, se não tiver ainda. Pega alguém aí de casa, vai treinando também. E durante as aulas ao vivo, treina junto, para já tirar as dúvidas ali na hora. Isso mesmo. Queria que... Olha essa, mãe, a Fabi comentou. Queria que fosse uma série para acompanhar no dia todo de vocês, até os bastidores, viciada em vocês. Não tem muita coisa, né? Fora disso aqui, não tem muita coisa, gente. Olha, esse último aqui eu enrolei ao contrário, só pra criar um volume na raiz. Gente, ainda não tem cupom de desconto na Thay. Vocês têm que ir lá no perfil da Thay e falar assim, gente, libera um cupom de desconto pra Sônia. Libera aí. Ou então lá no perfil da Ikezak comentem, gente, libera um cupom de desconto pra Sônia. A Ikezak é até melhor, hein, gente? Tem um monte de coisa lá pra comprar. Verdade. Um monte de spray. Que horas são? Uma hora, mãe. Uma hora já? Que delícia. Então, gente, eu vou parar por aqui, que Cacau vai almoçar. E a gente também. Nós também, 2 horas a gente vai estar lá no penteador Pro. Pri, vem pro penteador Pro, Pri. Essa lateral e a parte do topo eu vou fazer junto com a live com o pessoal, tá? Do penteador Pro. Então, um ótimo dia aí pra vocês. Tem essa preparação completinha aí nas redes sociais. Tem mesmo, no penteador Pro mesmo tem, na página tem. E essa live vai ficar salva na página e no YouTube, tá bom, gente? Isso aí. Então, hoje às 14 tem live no penteador e às 19 tem live aqui aberta pra todo mundo, tá? É isso aí, gente. Até obrigada, mais tarde, gente. Vocês, um ótimo dia e acompanha aí as lives de hoje. Beijo. Fiquem com Deus. Um ótimo almoço.